próximo episódio. Tema, me desculpe por chorar no dia que você partiu para o santuário. Eu não vejo a hora de vê-lo transformado em um cavaleiro de Atena para podermos nos reencontrar, meu amigo. Até lá, eu vou me esforçar para me tornar um grande pintor e não fazer feio diante de você. Portanto, no próximo episódio de Saint Seiya, The Lost Canvas, o despertar de Hades.